Olá, seja bem-vindo ao programa Igreja no Brasil. Acordo Internacional de Proteção e Cuidado a Crianças e Adolescentes é assinado por instituições católicas brasileiras. CNBB manifesta-se oficialmente, mais uma vez, em defesa da integridade da vida e contra o aborto. Ano Nacional Mariano irá celebrar os 300 anos do encontro da imagem de Nossa Senhora Aparecida. Direto aqui de Brasília, o programa da CNBB começa agora para todo o Brasil. A CNBB está presente entre as instituições católicas brasileiras que se comprometem com a proteção e cuidado de crianças e adolescentes por meio de um acordo internacional. A reportagem é de Larissa Carvalho. 11 instituições que formam a Mesa Probice Brasil assinaram na sede da CNBB, em Brasília, o Acordo de Cooperação pela Dignidade e Direitos das Crianças e Adolescentes Brasileiros. A criança, o adolescente e depois, logo para frente, um passo para frente, a juventude, são as maiores vítimas da exclusão social e da agressão, da violência. E esse acordo, ele é uma visão mais global dessas 11 entidades num compromisso de busca da defesa, da promoção, da dignidade e dos direitos da criança, portanto da infância, da adolescência e, em consequência, da juventude. O acordo valoriza o trabalho conjunto das instituições católicas nacionais e internacionais. Ele contribui para a construção de um novo conceito de cidadania, pautado no respeito à dignidade, à promoção, à defesa e garantia dos direitos das crianças e adolescentes. A Igreja Católica é uma força incrível, uma organização extremamente profissionalizada e que tem realmente este objetivo de ajudar aos mais fracos, se diz, os mais débiles, os mais pequenos. E a defesa da dignidade e dos direitos dos meninos e dos adolescentes é uma tarefa muito difícil e necessita muita energia, muitas pessoas que trabalham juntas para esforçar-se para ajudar estes meninos. E isso a Igreja sabe fazer. Com a assinatura do acordo, cabe agora a cada entidade reforçar as ações de proteção da defesa dos direitos das crianças e dos adolescentes. O primeiro passo muito concreto que já está iniciado é a elaboração e a implementação do plano de ação. Tomando os elementos básicos do acordo, são transformados em ações a serem assumidas e partilhadas pelas 11 entidades. Então, o trabalho bem concreto é o plano de ação, que terá um prazo de diversos tempos, segundo prevê o acordo, para a gente colocar em prática esses princípios e valores relacionados às crianças e aos adolescentes. Esse projeto ele olha a criança e o adolescente como um todo. Portanto, nós queremos colocar a dignidade, o direito, a defesa da criança e do adolescente 24 horas por dia. A educação é mais do que alfabetizar. Educar é formar para a vida, é fazer descobrir valores, valores humanos, valores imanentes e valores transcendentes. E esses não estão presentes efetivamente na vida da criança e do adolescente, não estão presentes muitas vezes na família, não estão presentes no sistema educacional como um todo. E nós, entidades cristãs católicas, sejam a nível de escolas, sejam como a Cáritas Brasileira, a Conferência dos Religiosos do Brasil, ou a CNBB, quer de fato ser parceira, estar lado a lado com a vida onde ela inicia e onde ela dá os seus primeiros passos. No encerramento da reunião do Conselho Episcopal Pastoral da CNBB no mês passado, os bispos reiteraram a posição da Igreja contra o aborto em uma nota em defesa da integridade da vida. O texto, na verdade, se refere ao debate trazido por uma ação movida pela Associação Nacional dos Defensores Públicos para questionar o papel do governo no combate à dengue, à chikungunya e ao Zika vírus. Os bispos afirmam:
Causa-nos estranheza e indignação a introdução do aborto na ação direta de inconstitucionalidade. É uma incoerência que ela defenda os direitos da criança, afetada pela síndrome congênita, e ao mesmo tempo elimine seu direito de nascer. Nenhuma deficiência, por mais grave que seja, diminui o valor da dignidade humana e justifica o aborto. O programa da CNBB volta depois do intervalo. Tire o preconceito do caminho. Garantir vida digna para o adolescente autor de ato infracional é dever de todos nós. Eles merecem a chance de reconstruir um novo projeto de vida por meio das medidas socioeducativas. Dê oportunidade. Faça a diferença. Ninguém nasce infrator. Pastoral do Menor. Estamos de volta com o programa Igreja no Brasil. Muito obrigado pela sua audiência e pela sua companhia. Você pode acompanhar a CNBB pelas redes sociais, Facebook e Twitter. Anote o endereço. E na próxima semana, por ocasião do Dia da Padroeira do Brasil, as dioceses de todo o Brasil farão a abertura do Ano Nacional Mariano. Os bispos reunidos em Brasília, no final de setembro, fizeram a abertura oficial na sede da CNBB. Durante o ato, foi lido o decreto que cria o ano especial com seus objetivos. A Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, CNBB, em comemoração aos 300 anos do encontro da imagem de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, nas águas do Rio Paraíba do Sul, instituiu o Ano Nacional Mariano, a iniciar-se aos 12 de outubro de 2016, concluindo-se aos 11 de outubro de 2017, para celebrar, fazer memória e agradecer. O Conselho Permanente da CNBB instituiu uma comissão para estudo sobre a celebração dominical da Palavra de Deus, uma vez que muitas comunidades não têm acesso à celebração eucarística regularmente. O bispo da Prelazia de Itaituba, no Pará, Dom Vilmar Santin, faz parte do grupo e nos fala um pouco sobre o trabalho desta comissão. Bem, nós temos uma realidade bem concreta, poucos padres e extensões muito grandes da prelazia. É quase do tamanho do estado do Paraná, com 17 padres. Então, a maioria das comunidades não tem nem uma vez por mês uma celebração de uma missa. Por isso, fazem celebrações da palavra ou celebração da palavra com distribuição de Eucaristia. Nem todas. Tem um bom número que só faz celebrações da palavra. E com isso, há uma necessidade de dar orientações para que uma celebração da palavra não se torne uma mini-missa, e sim que seja realmente uma celebração da palavra que alimente a vida, que oriente, que leve a uma conversão e empurre para a missão. Dom Santin também compartilha conosco a realidade da Prelazia de Itaituba, que contém uma grande comunidade de indígenas. E os nossos desafios em relação aos mundurucus é dar uma evangelização que os leve a ter uma, não digo autonomia, mas uma caminhada própria de pastoral e de vivência da fé. A maior parte ainda só fala mundurucu. Então, com uma cultura bem característica, que ainda não perdeu os seus atributos de como cultura própria, e como em outros lugares, falam a língua, se pintam, têm os seus costumes, e então uma enculturação nessa realidade. E encerramos o programa de hoje no clima do Ano Nacional Mariano. É tempo de celebrar, fazer memória e agradecer. Muito obrigado pela sua companhia. Nos encontramos aqui na semana que vem. Um abraço!